We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Talvez eles gostassem de botar alguma coisa quentinha pela garganta. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Sim, realmente é a época para dividirmos. E falando nisso, devo preparar meu último presente para Plutark. Cérebro! Saudações, gordote gelado. Plutark precisa de gelo, Cérebro. Muito gelo. Agora! Os Suga-neves estão prontos? Aguardando seu comando, cremosidade gelada. Excelente. Então vamos prosseguir com o nosso plano para precipitar a derrota final deste planeta. Quer dizer, roubar a neve, parmesão deteriorado. Exatamente. E quando estiver terminado, Chicago terá o maior Natal, o mais amargo de todos os natais. Ah, que isso, cara? Você não vai querer ficar parecendo um réptil cheio d'água, não é? É isso mesmo. Tem que ficar igualzinho a mim, é isso. Ah, que engraçadinhos. Fingem ser durões e machões, mas no fundo se derretem com as criancinhas órfãs. Quem? Nós? Não, tenho certeza que somos durões e machões. É que eles têm brinquedos de neve maneiros. Ah, tem razão em relação à parte engraçadinha, querida. Ai, ai, ai! Vocês são doidos mesmo, hein? Ai. E não me enganam nem um pouco. Ah, os Suga-neves estão funcionando perfeitamente. Juntando e guardando o fluido congelado da Terra e guardando do espaço, pronto para ser mandado para Plutark. Oh, o comandante ficará tão satisfeito. Aumente a aceleração, está bem, meu caro doutor? O que quer dizer, grande fedor? É muito simples. Mais rápido! Seu desejo é uma ordem, senhor Queijão. Ô, Todd! O que, Vini? Eu tava querendo avisar pra você se abaixar, né? Eu acho que devia ter falado mais cedo. Ô, Vini! Ah, Vini e a flecha não conseguem me acertar. Ai! Ai, Caras, essa brincadeira foi perigosa. É, mas foi legal. Por acaso não gostou? Hã? Que coisas são essas? Não sei não, mas sabe o que parece? Devora camundongos. Zona Gelada. Versão brasileira, Herbert Richards. Coloque as crianças a salvo, Charlie! É, a gente cuida dessas latas velhas. Boa hora para usarmos os novos pneus que a Charlie projetou para nossas motos. Olha isso, irmão! É fundo! Eu preciso ficar por cima da situação. Decolando! Ai, não consigo! Eu não consigo ter uma grande tração! Ah! Uhul! Esse plano de batalha precisa melhorar! Esse não era o final que eu queria. Não sei de onde essas máquinas estão vindo, mas está na hora de botar elas no gelo. Alguma coisa está destruindo o Suga-neve. Ah, atualmente, alguma coisa sempre quer dizer aqueles ratos intrometidos. Recolha o Suga-neve! Tá aí, eles estão fugindo. Droga, preciso de exercício para me aquecer. Até que enfim. Não se preocupe, irmão. Se aquelas máquinas são do Bolacha, pode apostar que ainda vai ter que correr muito por aqui. Armamento total, caro doutor. Aqueles ratos motoqueiros precisam aprender que é perigoso danificar a propriedade de Lawrence Bolacha. Aprender é um grande bolacha. E a propósito, eu tenho uma coisa para mostrar que creio que achará muito intrigante. Isto foi gravado pelo sistema de monitoramento do Suga-neve. E perceberá que os ratos se preocupam com as crianças órfãs, não? Realmente, doutor. Parece que os roedores renegados têm um ponto fraco por elas, não? É um ponto fraco e uma fraqueza que eu posso explorar muito bem. O que é isso? É o sol, riqueza mole. Sei que é o sol, seu cientista idiota. Mas o que está fazendo aqui? Brilhando. Está derretendo a neve, sua lagarta estúpida. Neve derretida é inútil para mim. Eu preciso de gelo. Não se preocupe, rechonchuda excelência. Eu tenho o vilão certo para ajudá-lo. Observe. Saudações, Dr. Cérebro. Eu sempre disse que seria um dia gelado quando nos encontrássemos de novo. Dr. Cérebro, quem é essa idiota diminuta? Essa é a Gela Tudo, senhor gigante gigantesco. Ela colocará Chicago numa grande gelada, pronta para entrega bem rapidinho. Não acabe com a minha paciência, Cérebro. Como essa anã pode fazer isso? Boletim meteorológico. O tempo hoje prevê chuvas pesadas sobre o centro do Bolacha. É melhor pegarem seus guarda-chuvas. Quê? O que está acontecendo? Deixa pra lá. Contratada. Não se esqueça, muito gelo. É claro. Pouca umidade, muita neve e nevascas congelantes numa cidade com muito vento. Exceto, é claro, aqui na Torre Bolacha, onde tem sol, sol, sol. Trabalho maravilhoso, Gela Tudo. Ah, talvez seja melhor começarmos uma nova folha. Vai em frente e deixe-nos ricos com o ramo de turismo. Não! Eu fico imaginando como as criancinhas dos ratos motoqueiros estão suportando este inverno. Eu diria que mal, grande rinoceronte. Certamente que sim. São a minha isca. Minha isca para os ratos motoqueiros. Garagem última chance. Gata, eu já ouvi falar em sonhos brancos de Natal, mas isso aqui tá um pesadelo. Só pode estar brincando. Lembra dos órfãos? Parece que estão levando uma surra gelada desse tempo. Sim, sem comida, sem calor e sem água. E a neve está atrapalhando tudo. As coisas estão muito feias para as crianças do orfanato. E tudo que podemos fazer é rezar. Rezar por um milagre. Somos nós! Iau! Milagres limitados! Nem pressa! Nem neve! Nem um plutarquiano fedorento! Vai evitar que os motoqueiros salvem essas crianças! Vamos decolar! Preciso ensinar a eles que tem que abrir a porta antes de sair. Correndo pela neve a 300 por hora, pela estrada vamos levando todo mundo. Ah, aqueles roedores miseráveis finalmente se revelaram. Pronta para acabar com os ratos, senhorita Gela? Sim, é claro. Um pedido de chuvas de granizo a caminho. Eu adoro! Ah, aí Todd, aí Brad, todos na moto! Vamos nessa, irmãos! O socorro tá a caminho! É, Feliz Natal pra todos e pra todos uma boa noite! Ai, isso aqui não é enfeite de Natal não, hein? É melhor começarmos a agir. Essas crianças estão com problemas. Falou, irmão. Temos que fazer alguma coisa. Senão a gente congela. Esse tempo não é normal. É, deve ser uma armadilha. Nesse caso, vamos dar um jeito nisso, irmãos. Me sigam. Daí, estamos fervendo na zona gelada. Uhul! Vamos salvar as crianças! Pode não ser Natal ainda, mas vamos dar o presente agora! Ah, são os caras da moto! Legal! É, parece que a tempestade acabou. Por enquanto. Vocês estão bem? É, mas nossas casas foram destruídas e já é quase Natal. Ah, poxa. Igualzinho ao filme. Pera aí, grandão. Calma, crianças. Nós vamos dar um jeito nisso. Eu tenho um palpite que essa tempestade não foi um acidente. É, eu diria que você tem razão. Olha só! O Bolacha quer ter certeza que vai ganhar uma boa grana com isso aqui. Deve ter encontrado um jeito de controlar o tempo. Eu sabia que tudo isso era uma armadilha. Ah, alguém gordo, fedorento e feio vai pagar por isso. Vocês vão ver só. Você falou bem, Vini. Vamos decolar! Acha que eles vão conseguir? É claro. Você não viu como eles são muito legais? É, eu vi. Né? Droga! Aqueles infelizes ratos motoqueiros acabaram com meu bombardeio! Sim, é grande Bolacha. E não apenas isso. Parece que descobriram que tem o seu dedo nesse desastre. Será melhor não estarmos aqui quando eles chegarem. Como está o Lago Michel? Quase tão sólido como o gelo aqui, senhor Bolacha. Exagerou dessa vez, Bolacha! É, ninguém põe em perigo a vida das crianças quando os machões de Marte estão por perto! Devemos partir. E partir rapidamente. Se me permite, senhor Bolacha, por favor, entre no meu avião do tempo! Parem de atirar, irmãos! Nosso amigão está dando fora! É, mas ele tem que descer em algum lugar. Eu vou ter um presentinho para quando ele descer. Estou ouvindo, irmãos! Então vamos arrancar, arrancar, arrancar! Rápido! Excelente! Todo este gelo deve preencher o primeiro carregamento para Plutark. Cérebro... Sim, grande gordura. Mande o Suga-neve, por favor. Agora mesmo, grande inconveniente. Isso é excelente. Agora eu posso congelar toda a água da Terra e roubar até a última gota de gelo para Plutark. Vai ter toda a água, bochechudo. E então, quando toda a água da Terra estiver sob o meu controle, os líderes da Terra vão implorar que eu troque suas reservas minerais por um gole de água. É cruel, esperto. Ah! Os ratos motoqueiros! Tá parecendo uma festa legal e viemos pra quebrar o gelo. Vamos esquentar isso. Esses malditos ratos, porque sempre tem que fazer essa entrada violenta? Não se preocupe, reverência crítica. Meus novos Suga-neves podem se cuidar agora. Que isso? Parece que é hora do show. Mas como dizem, quanto maior a altura, maior a queda. Queda? Não sabia que o ditado era assim. Pois é. Vamos ficar frios, porque um problemão vai cair agora mesmo. Que tal a gente dar uma esquentada nesse pé gelado? Pode parecer uma piadinha. Mas não é engraçado. Ai, peraí, meu dia de tomar banho não é hoje não, gente. Ai, ai. Ai! Aguenta firme, irmão! Acredite, estou fazendo o melhor! Fantástico! O melhor espetáculo de Natal que já presenciei. Agora, rápido, acabe com ele, Cérebro. Tem um gelo para colher. Eu estou tentando, grande hipopótamo. Aqui vai o Vini! É o nosso Vini! Cara louco, mas tem estilo! Uhul! Cidade complexa essa, hein? Exige concentração e habilidade. Tem lugar pra mais um, hein? Ah, que maneiro! É demais! Ô, irmão, vou acabar nos machucando aqui. Então vamos botar pra quebrar. Calor duplo número 5 agora! Na mosca! Olha, desculpe eu não ficar, hein? Mas que vocês tenham uma bela queda e um belo inverno! São meus votos também, viu, gorducho? Vou acabar com vocês por isso, seus ratos! Ah! Não! Neve! Vento! Ai! A tempestade! Ei, me solta, sua lata velha amassada! Meu mapa! Ah, meu mapa! Agora eu nunca vou entrar pra CNN! Ah! Cérebro, acredito que uma partida precipitada seja prudente neste momento em especial. É o que foi que disse, chefe tão culto? Saia daí! Vou ativar o transportador! Não! Hã? Pra onde ele foi? Ah, droga! Agora que tava ficando divertido! Sabe, irmãos, alguma coisa me diz que os problemas do Bolacha estão ficando cada vez maiores. Casa nova pra gente, papai Todd. Olha, Toby, vamos dizer que é uma contribuição de um grande homem de negócios do mundo. Afinal, amiguinhos, era a véspera do Natal. E por toda a casa, ninguém se mexia. Menos nós, os camundongos! Ah, mas que droga!